Quem segue aqui o nosso canal do Sisteminha Embrapa sabe que aqui nas adaptações que nós fizemos ao Sisteminha aqui em São Vicente, nós procuramos incluir as punks, que são as plantas alimentícias não convencionais. Hoje a gente vai falar do Ora Pro Nobis, como que a gente faz para consumi-lo. No último vídeo sobre punks, nós falamos como estar consumindo, como que nós aqui consumimos o melão de São Caetano. Hoje a gente vai mostrar um pouquinho de como que a gente faz, numa das variações do que a gente faz com Ora Pro Nobis. A nossa variedade aqui, ela é de espinho. Existem variedades de Ora Pro Nobis que são sem espinho. Depois que a gente faz a coleta das folhas, não é difícil, é só colher as folhas no mesmo sentido dos espinhos, que aí eles não agarram. Mas como eu já disse, existe a variedade sem espinho. Aí então a gente faz essa higienização para tirar o pó. A gente não usa nenhum tipo de pulverização em cima dessa planta, é uma planta resistente a pragas. E nesse caso aqui, a gente está fazendo uma farofinha ou viradinho. Depende da região do país, como é que se fala aí na sua região. E aqui no caso eu estou usando a carne moída. Nós não consumimos carne com muita frequência, é bem reduzido o nosso consumo. Mas no caso dessa receita, ela dá um sabor bem gostoso, a gente não usa muito, é só para dar um gostinho a mais mesmo, e fica bem saboroso. Eu refogo a carne sem nenhum tempero, para ela não soltar os sucos, né? A gente dá uma refogadinha prévia nela, só num pouquinho mesmo de gordura, e ela mesmo vai liberando alguma gordura depois disso. Como eu disse, o consumo aqui de carne vermelha, principalmente, a gente consome mais o peixe, é muito reduzido e é uma sugestão. Se você quiser, você pode estar refogando só um alho, uma cebola, um tomate picado. Inclusive, são os temperos que vão fazer diferença aqui. Nesse caso aqui, eu estou usando duas pimentinhas malagueta. É tudo aqui mesmo da nossa horta, do nosso sisteminha. E estou usando a salsinha e a cebolinha picadinha, que vão entrar na finalização, para não perder sabores, né? Eles vão entrar ali só no finalzinho para poder estar acrescentando um sabor especial no nosso Ora Pro Nobis. Vocês vão perceber daqui a pouco que ele fica um prato colorido, fica um prato bonito, é um prato atraente. O Ora Pro Nobis, ele tem uma vantagem também. Ele não é uma folha que perde muito em estrutura. Aqui vocês estão vendo que eu já coloquei um pouco de alho, né? Raladinho. Já tem as pimentinhas aí, tô só finalizando. É nesse momento aqui que eu ponho o sal e já acrescento as folhas de Ora Pro Nobis. É legal, né, esse chiadinho da panela. E eu vou refogando. Nesse momento aqui, também é interessante tá reduzindo o fogo ao mínimo, para que o nosso prato não fique desvirtualizado, não perca nutrientes. Então a gente vai dar uma refogadinha aqui na Ora Pro Nobis, só para ele dar uma leve murchadinha. Aí depois disso eu já coloco os temperinhos, aqueles que eu piquei antes, né? E dou uma boa mexida. Nesse ponto aqui, ele já tá bem gostoso, bem saboroso. A folhinha do Ora Pro Nobis, ela é uma mucilaginosa, quer dizer que ela é meio gelatinosa, mas não chega a ser até aquela baba, por exemplo, do quiabo ou da palma quando tá refogadinha. A palma também é um outro prato que depois a gente pode mostrar para vocês como que a gente faz para consumo humano. E aqui eu fui acrescentando a farinha de mandioca aos poucos, só para dar uma soltadinha, né, das folhas, nessa misturinha aqui da panela, pra ficar uma mistura mais soltinha. Então assim, não é pra farinha, não é porque aqui é um viradinho, né,
uma farofa, dependendo da região, como eu já disse, que é para ficar aquele tanto de farinha, só para dar uma soltadinha. E, por incrível que pareça, a farinha também acrescenta muito sabor nesse prato. Ele fica colorido, as folhas ficam ainda inteiras. E é um prato de dia a dia. É um prato que você faz rapidinho, facilmente. E dá um almoço gostoso, dá para acompanhar o arroz e feijão nosso de cada dia, coisa bem brasileira, né? Então, assim, espero que vocês tenham gostado. A gente espera estar trazendo outras formas de preparar as panques, como que a gente faz o consumo das panques aqui. Vocês podem comentar que tipo de panque você tem curiosidade de saber como que é feito o preparo, se a gente tem aqui. A gente pode dar uma dica, você pode comentar. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado.